sou de Mucano Oscar Cabral, sou filho de Oscar Cabral e de Viana Fátima, naturalidade do Cuil. Tenho 32 anos de idade, vivo no Zamba, no município do Quango, setor do Quango. Então, na qual nós vivemos lá, não temos emprego. O nosso emprego que nos dá qualquer coisa é o mesmo garimpo. Então, posto uma vez desse, fomos a garimpo, fomos num outro lado, no Chamoteba, ao lado de Chamoteba, num bairro de Mendo Vaz, onde que estávamos a efetuar os trabalhos de garimpo. Foi dia 12 de dezembro, foi dia 12 de 2010. Então, posto lá, os homens nos surpreenderam. Nós estávamos numa ilha, aquela ilha é uma ilha escondida. Então, nós estávamos a fazer o barulho, estávamos já a dividir um pouco de carne da caça da paca. Então, eles nos ouviram, foram até lá, nos surpreenderam, pegaram-nos e nos trouxeram até no outro lado. Onde que tinham os buracos cavados pelo nós, nos meteram num buraco. Assim que nos meteram num buraco, antes de começarmos a bater, primeiro nos mandaram tirar camisolas, tiramos camisola e ali começaram a nos bater. Bateram-nos com katana e cabos de apá, depois de nos bater e nos deixaram de novo, nos meteram num buraco e nos deixaram com três guardas da SFA para sendo controlado. E o caminhada avançou para a operação. Foram para onde que eles foram, depois voltaram mais com três colegas nossos que são de Ribé, nos trouxeram até ali e ali começaram a nos estruturar. Começaram a bater, acabaram de bater e fomos amarrados. Chamo-me Ernesto da Souza Guardi. Eu sou natural do município do Quango. Nasci no bairro Caçulo Penha, aldeia do Monaga Penha. Eu, dia 6 de abril de 2010, me ausentei com meus grupos, fomos para a área do garimpo, porque lá não temos a única metodo que ser garimpo. Fomos lá porque para procurar a vida, para vir consumir com as famílias. Fomos lá. Chegamos na área do Catutumuno, onde nós fomos para trabalhar. O que me aconteceu dia 6, às 6 horas, às 7 horas, aliás, que viemos ali a trabalhar, nos apareceu um grupo das tropas, que era 6 militares das FAB. Então, ali, os outros fugiram, e eu e o meu grupo só tivemos a nos apanhar de duas pessoas. Um menor de 6 anos, de 16 anos, e outras pessoas que eu desconheço de outro grupo. Fomos levados numa mata fechada, andando ao caminho de 8 horas, até quando lá chegasse numa área assim, nos mandaram deitar no chão. Daí nos iniciaram a nos bater, com chicote, nos mandaram cortar o chicote, iniciaram a nos bater. Nos bateram até quando eles ficaram cansados. Nas nádegas e nos pés, nas mãos também. Até quando eles ficaram cansados, nos mandaram para volta. Daí já não tínhamos mais força de como voltar até procurar outros caminhos. Fomos a seguir o rastro que nós viemos com ele, até quando nós safamos na estrada. É assim que nós já não fomos mais no trabalho onde nós estivemos, dirigimos até no bairro. Posto lá no bairro, como lá nós, a polícia não se interessa com esses casos de garimpo, dizem que pá, foi numa área a trabalhar, me aconteceu ali, eu vou informar na polícia, eles não atendem esses casos, dizem que pá, eu já tenho um salário, vocês que não têm salário, e quem vos manda que vocês para ir garimbar? Daí não tinha mais coragem que para nós irmos explicar isso na esquadra da polícia. Eu nunca consegui mais voltar na mata a trabalhar, porque tenho medo de morrer. Tenho meus filhos a cuidar e minha família. Se eu voltar mais na mata, vão me matar.
Sim, eu sou Jordan com a cabeça, o Jordan Almeida Manuel, natural do município de Caungula, nascido em Camachilho, residente no Cafufo Quango. O que aconteceu? No dia 20 de agosto de 2009, apareceu um grupo, alguns jovens garimpeiros foram soldados na área do Rio Quango, conseguiram descobrir uma zona onde estava a render muitos diamantes. Aquilo meteu toda a vila, o município, em pânico. Todo jovem naquele dia saiu ao bairro, dirigiram-se para aquela zona para garimpar. E eu também me senti que tinha que ir no bairro. Estavam os outros todos aí a descer e eu tinha também que seguir para lá, para ver se conseguisse uma boia de 10 de 20 para sustentar a minha vida. Dedicamos o garimpo como alternativa. Não temos outro trabalho, nós temos feito. A não ser só garimpo. Sem garimpo, não veste, não bebe, não come e não dorme num bom lugar. Foi-se que eu fui organizar um grupo de 4 efetivos, fomos para lá, saímos a correr do Cafofo até o Rio Quango, na cidade do Chimango. Uma área dista 3 ou 4 quilômetros. Com cansaço, chegar mesmo no terreno. Posto lá, 17h30, já estava no Tibudo. Encontramos outro a sair, mas também entramos, aproveitamos. Aquilo de travessão Rio Quango, a pé. Pois no terreno, assustamos já o disparo. Aquele santo já tinha cercado aquela mata toda. Quando cercou aquela mata, nós ficamos aí suspeitados. E ele começou a disparar. Quando dispararam, aí os garimpeiros acharam que tínhamos que retirar do lugar para dirigirmos às nossas casas. E alguns que não sabiam nadar, conseguiram atravessar mesmo assim até outros, continuavam a correr com água. E eu, como não sabia nadar, tive que nadar, seguir devagarinho até o outro lado. É assim que eu cheguei ao outro lado do Rio Quango, neste lado já de Cafufo. Tentei subir uma montanha, um grupo de 20 e começamos a caminhar. Depois apareceu mais outro grupo, deu 150 garimpeiros. Enquanto as matas fechadas, não havia entrada, a saída os prendia. Fomos abordados pelo um grupo da teleservice, nos meteram sentados, nos mandaram a calçada dos calçados e amarraram-nos na cintura. Amarravam-nos com corda e ligavam um ao outro. Pegavam o instrumento de garimpo, ketamin, pás e balas, nos amarravam com ele. Fomos até a estrada do Camargo, onde a teleservice mandou-nos deitar de barriga ao chão para sermos tratados bem à saúde. Foi assim que começaram a nos bater. O número dos garimpeiros, que lá tinha, dos 150, é que serviu, é o número de curado que cada um recebeu. Recebi 50 vezes nas nádegas, 60 vezes nas plantas das mãos e 40 nas plantas dos pés. Eu tenho cicatriz, a cicatriz é resultado de espancamento. Recebemos notificação, saída da Direção Nacional de Investigação e Ação Penal da Procuradoria-Geral da República, que tínhamos que aparecer como testemunha através da queixa-crime que foi apresentada pelo ativista cívico dos direitos humanos, Sr. Rafael Marcos. Nós somos testemunhos, somos vítimas, nós sentimos, não só para os garimpeiros, lá matam as senhoras. Matam, sempre vão à lavra, são mortas, devido dos diamantes. Dia 6 de março de 2012, que fomos ouvidos e por ali explicamos o que se passou, mas mesmo assim os camaradas estavam metendo muita interrogação. Você vai por ali, ele gira por ali, você explica isso, ele ao escrever isso, sei que deve dizer, não falei assim, eu falei assim. Tá, por ali, isso é a razão que me fez que eu não assinasse. Nós recebemos nota de pedida de comparência aqui na Procuradoria Geral da República. É assim que nós viemos, não sentimos medo, mesmo com a desgraça, com a pobreza, viemos até cá. Aparecemos ali dia 6 de março de 2012.
fomos ouvidos, explicamos daquilo que se passou. Mesmo que nós explicamos assim, os senhores sempre não foram ao encontro daquilo que nós tivemos a explicar. Mesmo assim, o senhor não queria. Então, meti aquelas suas perguntas que não iam ao encontro daquilo que eu esteve a explicar. Por isso, não me concordei para eu assinar. Porque eu vi, se eu assinasse, e aquilo que eu falei que ele estava a escrever não foi ao encontro daquilo que eu estava a explicar. É por isso, é o caso que me fez eu para não assinar.